Jesus Cristo. Amém. Boa tarde com Jesus, irmão Júnior. Boa tarde, irmão Naftali. Boa tarde a todos os jovens que já estão aqui debaixo dessa chuva muito abençoada para mais um companheirismo com os jovens. É, quem chegou um pouquinho antes até molhou um pouquinho. Eu mesmo saí de casa molhado, mas chegamos aqui, né? Graças a Deus. E muitos jovens também estão chegando, né? A chuva já deu uma aliviada, então já tá chegando. Irmão Judá e irmão Joaquim, né? Vai fazer a leitura da Bíblia, irmão Joaquim vai orar. Qual que é a escritura, irmão? Isaías 41, verso 6. Vamos nos colocar de pé? Isaías 41, capítulo 41, versículo 6. Um ao outro ajudou, e ao seu companheiro disse: esforça-te. Pai Celestial, muito obrigado por essa tarde maravilhosa que o Senhor nos deu. Nos deu um bom companheirismo, um bom culto. Abençoe todos os irmãos que estão aqui, os que vão vir e os que não vão. Eu te peço e te agradeço. No nome do Senhor Jesus Cristo, amém. Amém. Deus abençoe. Obrigado, irmão Judá, irmão Joaquim. Irmão Natanael, boa tarde com Jesus. Boa tarde, irmão Naftali, irmão Júnior. Não sente, irmão Júnior. Venha para cá, irmão Júnior. Irmão Júnior está com medo de cantar hoje, pegar o microfone. Por gentileza, vamos ficar de pé, por favor? Vamos nos colocar em pé. E aí você vai pegar na mão do seu companheiro que está ao seu lado e vai dizer assim: meu querido, boa tarde com Jesus. Que bom que você está no companheirismo, que bom que você veio, que bom te ver aqui no companheirismo. Fala para ele: boa tarde, meu querido, ao meu amado irmão e minha irmã, que bom te ver aqui no companheirismo. Você pode até falar assim: pensei que você não viria, mas você veio. É, isso é a frase que a gente mais fala: pensei em não te ver, mas eu estou te vendo, que coisa boa, né? Mas por que que é isso? Quando a gente chega na casa de nosso Deus, é sempre bom assim. Você quer cumprimentar ao Senhor Jesus, cumprimentando quem está ao seu lado, quem está com você. Podem se assentar agora, desculpa, pode se assentar. Nós vamos cantar um corinho que diz assim, ó: esconderijo meu, és tu meu protetor. Nós vamos começar cantando esse corinho, depois a gente vai cantar o outro. E aí vamos ver se a gente consegue fazer aquele arranjo que a gente fez da primeira vez que nós cantamos. As mulheres cantam uma parte, os homens cantam outra parte aí. E aí a gente vai relembrar a primeira melodia dele. Depois nós cantamos todos juntos, tá bom? Diz assim, mais alto o piano, por favor. Vamos lá, diz assim, ó. Vocês conhecem. Esconderijo meu, és tu meu protetor, meu Senhor. Quero te adorar, pois quando meu sentir temor em ti microfone aqui para as meninas, por gentileza, para me ajudarem. Ô Melissa, por gentileza, as duas, só agora, depois vocês podem voltar para aí, só para me ajudar a cantar. Chega, pula para o lado de cá. Vamos de novo, volta no início, volta lá no início lá. Aí assim que a gente termina de cantar essa primeira parte, as mulheres puxam essa introdução, aí os homens cantam comigo depois, ok? Repetindo a mesma melodia, só vai cantar comigo, tá bom? Vamos ver esse arranjo, como é que vai ficar. Vamos lá? Diz assim, ó. Esconderijo meu, és tu meu protetor.
Tomzinho a mais aí, ou um tom, vamos ver. É porque é o seguinte, agora eu quero que coisa boa, hoje nós temos mais rapazes do que moças. É, Deus está fazendo a mesma obra nos jovens, ó, temos mais rapazes aqui hoje do que as moças. Geralmente são muito mais moças do que os rapazes, né? Mas que bom, que coisa boa ver vocês aqui, é bom ver vocês, vocês são bonitos, olha lá como vocês estão bonitos hoje, ó, muito bem, parabéns meu, vocês estão de parabéns. Vamos mais uma vez, vamos lá. E aí agora eu vou tirar o microfone aqui da frente para que vocês, os rapazes, possam cantar bem, tá bom? Solta a voz mesmo, vamos lá? Do início, vamos todos. Em ti confiarei.
Vez já precisou se esconder, sabe o valor real de um esconderijo, irmão Júnior. Já brincou muito esconde-esconde? Já brincou, né? Vocês brincaram dessas brincadeiras? Porque é só da minha época, o esconde-esconde. Era tão bom quando você escondia tão bem que o outro não conseguia te pegar, o outro não conseguia te achar. Aí você se sentia tão poderoso, né? Não, eu me escondi aqui, eu fui mais esperto que o outro. E é assim que nós devemos fazer com o diabo, nós devemos nos esconder em Cristo, na palavra de Deus, de tal modo que o diabo não nos encontre. E se nós conseguirmos fazer isso, então com certeza seremos muito mais que vencedores. Nós vamos cantar um outro corinho, dá tempo ainda, irmão Júnior? Mais um? Só mais um? Olha, eu não sei se vai dar tempo da gente cantar ele todo como eu gostaria, mas pelo menos a gente começa cantando. Se houver alguns erros aqui, não tem problema, os irmãos da internet vai cantando com a gente também, não tem problema. Se a gente precisar parar, a gente para, mas depois a gente volta a cantar eles lá, que é um pouco mais. Vocês conhecem esse corinho, esse hino. Nós temos aqui a irmã Carla, a irmã Ana Luzia, o grupo cantando várias vezes, a igreja já cantou junto com eles. Qual que é a diferença? É que agora nós vamos cantar todas as estrofes, nós não vamos ter um solista só como a irmã Carla fazia, que é maravilhoso ouvi-la cantando, mas a irmã Ana Luzia, o irmão Billy, enfim, todos aí cantando, mas agora nós vamos cantar só nós mesmo, tá ok? Toda ela. Vamos ver se a gente consegue? Vamos ver, irmã, me ajuda aí no piano, por gentileza. Vai ter algumas mudanças, preste atenção. Vai ter algumas mudanças porque na parte de solo, é claro, tem umas mudanças de altura, algumas coisas que nós não vamos fazer. Então vai ficar mais simples para nós cantarmos. Quem sabe a gente não consegue cantar ele hoje à noite com a igreja, cantando com toda a igreja junto. Vamos lá? Essa parte de novo, não pode subir muito, não pode subir para ir mais em cima. Vamos lá?
E quando penso em desistir, Jesus me chama e diz assim: amor, é só um pouco mais, um pouquinho mais, logo irei aí te buscar. Amor real, há um rio de paz, há um céu que Deus chamou de dar. Muito bem. Não dá mais tempo, né? Só ensaiou, né? Ó, vocês têm que me ajudar. Não me deixe errar, viu? Não me deixe errar. Vamos de novo? Aí vocês seguram essa nota da voz para a gente não passar ela. E aí aumenta um pouquinho o piano para nós ouvirmos. Vamos de novo mais uma vez, então? Última vez, viu? Última vez. Esse ar-condicionado é que me deixou rouco. Eu já não canto bem, e ainda com o ar-condicionado, que é maravilhoso. Deus, obrigado pelo ar-condicionado. Tira o calor, né? Mas tem as consequências, que é deixar a gente meio rouco. Mas eu não desligo o ar-condicionado não, viu, irmão? Pode deixar ligado, não tem problema não. Tá gostoso, tá maravilhoso o clima. Vamos mais uma vez, então? Um pouco mais, é com vocês, vamos lá. Passar agora para o irmão Júnior, tem uma segunda parte que nós vamos treinar ela depois, domingo que vem, quem sabe, um outro domingo, que é muito bonita também, que é a parte final para finalizar esse ano. Mas parabéns, Deus abençoe vocês, cantaram muito bem. Irmão Júnior. Amém, Deus abençoe o irmão Natanael. Irmão Naftali, tem alguns irmãos que estão nos visitando neste companheirismo? Temos sim, a irmã Ana Júlia, ali,
É, de Várzea Grande? É, Várzea Grande. Fique de pé, irmão. Sinop. De Sinop, Mato Grosso. É, Sinop, irmão. De Sinop. Deus abençoe, irmã Ana Júlia. Sinta-se bem em nosso meio, podeis assentar. E também o irmão Demétrios. Demétrios, né? Fique de pé, irmão. Irmão Demétrio é de Juína. Está com o irmão evangelista, o irmão Eliel. Deus abençoe. Podeis assentar. O irmão é bem-vindo aqui neste companheirismo na casa de Deus. Amém. Neste companheirismo a gente vai caminhar um pouco em uma das parábolas de Jesus. Eu queria que vocês abrissem para mim. Bom, Júnior, são Sim. as irmãs Caroline e a irmã Angélica. Irmã Angélica, lá de Campos Goitacazes, Rio de Janeiro. Estão aqui conosco, já tem um tempo que está conosco, né, irmãs? Quase é Anapolino já. Isso, Deus abençoe as irmãs. Dá o título de Anapolina para elas, né? Vamos abrir as nossas Bíblias no Evangelho de Lucas, capítulo 10, versículo 25. É a parábola do bom samaritano. Se vocês olharem bem o que a ciência tenta mostrar para a gente, o que a ciência tenta trazer para a gente hoje em dia, já era realidade para Jesus naquela época. Naquela época, Jesus já, tudo que a ciência tenta trazer para a gente hoje, para Jesus já era uma realidade. E ele demonstrava isso também nas parábolas. Vamos ler conosco a parábola do bom samaritano, Evangelho de Lucas, capítulo 10, versículo 25. E eis que se levantou um certo doutor da lei, tentando e dizendo: Mestre, que farei para herdar a vida eterna? E ele lhe disse: Que está escrito na lei, como lês? E respondendo ele disse: Amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a tua alma e de todas as tuas forças e de todo o teu entendimento e ao teu próximo como a ti mesmo. E disse-lhe: Respondeste bem, faze isso e viverás. Ele, porém, querendo justificar-se a si mesmo, disse a Jesus: E quem é o meu próximo? E respondendo Jesus disse: Desci um homem de Jerusalém para Jericó, e caiu nas mãos dos salteadores, os quais os despojaram e espancando, se retiraram, deixando meio morto. E ocasionalmente descia pelo mesmo caminho certo sacerdote, e vendo, passou de largo. E de igual modo também um levita chegou àquele lugar e vendo, passou de largo. Mas um samaritano que ia de viagem chegou ao pé dele e vendo, moveu-se de íntima compaixão. E aproximando-se, atou-lhe as feridas, deitando-as com azeite e vinho, pondo-as sobre o seu animal. Levou-o para uma estalagem e cuidou dele. E partindo no outro dia, tirou 2 dinheiros e deu-os aos hospedeiros. E disse-lhes: Cuida dele, e tudo o que o mais gastares, eu pagarei quando voltar. Qual, pois, destes 3 parece que foi o próximo daquele que caiu nas mãos dos salteadores? E ele disse: O que usou de misericórdia para com ele? Disse, pois, Jesus, vai e faze da mesma maneira. Bom, nós aí vimos na parábola do bom samaritano que o homem vai e pergunta a Jesus: Como herdar a vida eterna? E Jesus, de modo temporal, ele fala assim: Primeiro você tem que fazer isso. Para você herdar a vida eterna, você tem que passar por algo momentâneo primeiro. Ele fala até aqui, ó, no versículo 27: Amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, e lá no final, e ao teu próximo como a ti mesmo. Será que a gente está amando o próximo como a ti mesmo, irmão Naftali? Quando a gente fala em amar o próximo como a ti mesmo, eu penso no sentimento de empatia, o empático. Sabe o que é o empático? É aquela pessoa que se importa com o outro, me coloca no lugar do outro, que foi o bom samaritano. Ele se colocou no lugar do outro, o empático. Existe também aquela pessoa, o simpático. Existe o empático e o simpático. Vamos lá, o primeiro slide. É possível, estúdio? O empático e o simpático. Empatia, ela traz conexão. Simpatia, ela move desconexão. Então a simpatia, ela vai desconectar de você. A empatia, ela vai conectar você a uma pessoa. Vamos entender o que é mais a empatia. Próximo slide. 4 características da empatia. É o entendimento da perspectiva, ou a habilidade de ter perspectiva de outros, ou até mesmo reconhecer a perspectiva como uma verdade
e principalmente não julgar. Como eu disse, a empatia é se colocar no lugar do outro. A pessoa está tendo uma dor naquele momento. Eu vou lá e me coloco no lugar dela, irmã Naftali. Ela está querendo aquela dor, mas eu vou lá e me coloco no lugar dela. Isso é ter empatia com o outro. Mas, vamos lá, ver o que é o próximo slide. Às vezes, a nossa falta de empatia, ela gera a simpatia. A falta de empatia pode gerar a simpatia, ou até mesmo o pelo menos. A empatia jamais vai começar com pelo menos. Pelo menos. Pelo menos isso, pelo menos aquilo. Vamos imaginar uma situação. O irmão Naftali chega em mim assim, eu vou e falo, nossa, irmão Naftali, eu ainda não casei. Não casei ainda. A irmã Naftali vai vira para mim. Não casou, irmão Júnior? Ele vira para mim, ah, pelo menos você tem saúde. Pelo menos você tem saúde. Você não casou, mas pelo menos você está com saúde. Ou se não, eu falo assim para ele... Pelo menos o irmão não fez 30 anos ainda. Nossa, pelo menos o irmão não fez 30 anos. Isso aí, tá vendo? Ele está sendo simpático. Ele não está sendo empático, quer colocar no meu lugar e entender a minha dor naquele momento. Ou se não, ele vai chegar para mim e assim, eu vou chegar nele, nossa, irmão Naftali, eu fui muito mal nas provas nesse semestre, muito mal naquela matéria. Aí ele fala assim, ah, pelo menos você está na faculdade. Tem que reclamar, não. Pelo menos você está na faculdade. Pelo menos o irmão está estudando, né? Pelo menos o irmão está estudando. Pelo menos. Esse pelo menos, às vezes, vai me deixar mais no buraco ainda. Ou se não, o irmão Naftali chega em mim, olha só, meu filho está quase, está muito ruim na escola. Aí eu falo assim para ele, pelo menos a sua outra filha está indo muito bem, irmão Naftali. Pelo menos isso. O pelo menos. Vamos imaginar assim, eu estou dentro de um buraco. Uma caverna. Estou dentro de uma caverna. Aí chega o irmão Naftali para mim assim, eu estou lá pedindo ajuda. E ele chega e fala assim, ó, irmão, pelo menos você tem água aí dentro. Pelo menos tem oxigênio aí para você respirar. Pelo menos. Eu ajudei ele? Não ajudei. Eu, pelo menos, estou fazendo alguma coisa. Eu fui simpático. Eu promovi a desconexão neste momento. Como seria, talvez, uma forma empática para resolver isso? Às vezes, não é a resposta. Às vezes, a resposta não é a melhor opção neste momento. Às vezes, só de você estar do lado da pessoa e falar, olha, eu te entendo, olha, eu sei o que você está passando, eu estou aqui para o que você precisar, eu te entendo. Às vezes, não ter resposta nesse momento, às vezes, só estar ao lado da pessoa vai ser um sentimento tão empático que você vai ajudar ela, você vai salvar ela. É, irmão Júnior, igual o irmão deu o exemplo do buraco lá. O irmão Júnior está lá no buraco. Então, para mim ser empático, né, eu vou chegar, irmão Júnior pedindo ajuda e eu não vou falar nada. Talvez a resposta é o silêncio, eu não falar nada. Mas eu vou correr lá, vou pegar uma corda, vou jogar no buraco, jogar lá no buraco e tirar você de lá. Tirar. Isso é empatia. É me colocar sem no seu lugar. Sem falar nada. Sem falar nada. Sem falar nada, eu estou colocando no lugar do irmão. Está me colocando no meu lugar e me ajudando a me tirar de lá. Vocês querem um exemplo de grande evangelismo que a gente tem? Quando a gente é empático com alguém, alguém que está à beira do caminho, se a gente for colocar no lugar dele, olha, irmão, eu te entendo, estou orando por você. A gente vai entender isso daqui a pouco, o irmão Brana falando nisso. Eu estou orando por você. Isso é um grande evangelismo, nesse momento. Quando você fala assim, eu estou ao seu lado. Quando você fala, estou ao seu lado, isso já traz... A pessoa já muda, ela já muda. Às vezes, como eu disse, a resposta não é tudo. E outra coisa, vocês lembram no início do companheirismo que o irmão Natanael pediu, todo mundo fica de pé, cumprimenta um ao outro, dá Deus te abençoe? Aquilo lá foi proposital, não foi algo assim, ah, vou agora, eu falei, irmão Natanael, pede, porque eu vou ver a reação de cada um. A reação dos jovens ao fazer isso aqui, irmão Naftali. Deus te abençoe, olhar nos olhos e pegar na mão, não assim, ó. Deus te abençoe. Ou senão assim, Deus te abençoe, irmão Naftali. É isso. Isso quer dizer o sentimento de simpatia. Nunca vi isso. Isso aqui, isso é empatia. Perto de mão, olhar nos olhos. Você traz Deus abençoe, confiança. Irmão Júnior. Deus te abençoe. Vamos entender quatro, se eu não me engano, é três sintomas. Três sintomas dessa pessoa que não olha nos olhos. Próximo slide, por favor. Três sintomas de não olhar nos olhos. Quando a pessoa pensa que não é tão importante quanto a pessoa de quem está apertando as mãos. Eu estou me menosprezando, porque o irmão Naftali é mais importante que eu. Ou senão, quando eu digo que eu sou mais importante que a pessoa, eu sou superior, portanto, eu nem preciso olhar nos olhos dela. Ou porque você não sabe verdadeiramente o que é se importar com alguém. Isso não traz empatia. Isso são sintomas de não olhar nos olhos, de quando você
Chega alguém e fala, não, não vou olhar nos seus olhos, não, eu sou melhor que você, ou eu sou menor que você. Às vezes isso faz a desconexão, como eu disse, a simpatia, que é isso, o sentimento de não olhar nos olhos. Irmão Adair, chega até irmão. Empatia e simpatia. Como isso funciona na vida real? Existe isso? A gente vive isso a todo momento, eu vou ser empático agora, eu vou ser simpático. Como que isso funciona? Irmão Júnior, tem a simpatia, a empatia e a apatia, né? Apatia já é o averso, né? É totalmente o oposto da empatia. A empatia é a pessoa sentir as mesmas emoções, os mesmos sentimentos que o outro está sentindo. Então, existem algumas profissões, igual psicólogo, para ele poder orientar, ele precisa sentir o que o paciente está sentindo. Né? Um psiquiatra, um médico, um pastor, como que ele vai poder ajudar? Né? Ele precisa ouvir, está mais no sentido de ouvir e se lamentar. Como o senhor colocou o exemplo, o senhor está relatando para mim, irmão, eu caí na caverna e tudo, eu posso, nossa irmão, eu imagino quanto que o senhor se sentiu lá, aflito lá dentro, ou seja, eu estou tomando as suas emoções, transportando até mim. Se eu dizer, irmão Júnior, eu também certa vez caí numa caverna, eu não estou tendo empatia. Na verdade, eu estou procurando ter uma conexão, mas contando um caso meu. A empatia, ela não vai procurar resolver, ela vai procurar sentir o que você sente. A simpatia, de uma certa forma, muito utilizada no meio comercial, ela cria uma conexão, uma afinidade. Quer dizer, eu preciso ter uma similaridade com aquela pessoa, né? Mesmo não entrando na pele dela, não sentindo o sentimento e emoções dela, para que possa haver uma afinidade. Diferente, aí já vem a compaixão, né? Até porque a empatia vem do grego, empateia, né? Que traduzida vem da paixão, né? Só que aí acrescenta o com paixão. Esse irmão Adair é um poço do conhecimento mesmo, né? Irmão Adair, deixa eu te perguntar, mas para agradar o senhor como pai, agradar um pai, o que é necessário fazer com Antonella, Ana Hope? Seria eu cuidar delas, não seria? Isso agrada um coração de um pai. Cuidar delas, amar elas, cuidar dos filhos, não seria isso? Exato. Nesse processo, se aplica a empatia diante de algumas dificuldades que os filhos estão passando. É poder reconhecer, colocar-se. Existem fases de que ela está passando que no meu tempo foi diferente. E se eu propor no meu tempo, eu estou apenas sendo simpático, né? Mas se eu trazer para uma realidade hoje, atual, eu posso ser empático com ela. Quer agradar um coração de um pai? Ame os filhos dele, seja bondoso com os filhos deles. Mas quer agradar o coração de Deus, irmão Naftali? Ame os filhos dele também. É isso, seja empático com os filhos dele, com o irmão que está ao seu lado. Agradar os filhos de Deus é também ser empático. Quando eu faço por alguém isso, quer dizer que eu estou me importando com que Deus se importa, com os filhos dele. Quando eu ajudo o meu irmão ao meu lado, quando eu sou empático com o meu irmão ao meu lado, quer dizer que eu estou importando com que Deus se importa. Importando com os filhos dele também, irmão Naftali. Olha só, vocês já pararam para pensar também que muitas das vezes a gente está andando assim na rua, irmão Naftali, a gente passa assim, oi, tudo bem? Como é que o irmão está? Só que a gente passa reto e continua. Você para para... Alguém aqui para para ouvir, eu estou bem, e você? Acho que ninguém para. Alguém aqui, se alguém parar para ouvir, eu estou bem, e você? Acho que é meio estranho hoje em dia, né? Eu estou andando na rua, irmão, tá tudo bem? E passo, continuo reto. Minha vida continua ali dali. Eu não paro para te ouvir. Olha, eu estou bem. Nesse momento eu estou bem. Ninguém para para fazer isso. E às vezes a gente faz isso, irmão Naftali. A gente senta de um lado de uma pessoa que às vezes passou por uma semana tão difícil. Às vezes recebeu uma notícia, às vezes tão pesada. Está passando por um momento naquele tão difícil e a gente não sabe, sabe por quê? Porque a gente não parou para perguntar. Ô irmão, tudo bem? Está tudo bem? Como irmão está? Nós somos humanos, a gente precisa disso, de olhar nos olhos. Precisa disso, tipo, eu preciso de alguém parar para mim e falar, oi, está tudo bem com você? Às vezes, eu acho que todo mundo precisa disso. É, irmão, fica meio no automático, né? A gente passa por tantas pessoas durante o dia e aí quando você vê uma pessoa... Só o cumprimento, oh, bom dia, como é que você está? Aí a pessoa responde, estou bem. Aí pronto, aí já foi, já vai andando.
E se você parar para conversar, a pessoa vai responder: eu estou bem, como foi seu fim de semana? E como é que você está? Você dá a oportunidade para a pessoa conversar com você. Mas hoje em dia, na correria, no dia a dia, você não para para ouvir as pessoas. E aí acaba você sendo só simpático. Quando você dá só um bom dia: bom dia, como é que você está? Estou bem, estou ótimo. Então pronto, você foi simpático. Mas se você para um minutinho para entender o que que a pessoa passou, como que ela está mesmo, aí você está dando atenção para ela. Aí você está sendo empático, né? Você está exercendo aí empatia com a pessoa. E isso é em todos os lugares, né? É na igreja, é na escola, é na faculdade, no serviço. No trabalho, em empresas, eles usam muito isso. O líder, né? Ele tem que exercer a empatia com seus liderados. Ele tem que saber que o colaborador dele, num dia, pode ser que não teve um dia bom. O filho dele não está bom, a filha dele não está bem, ou ficou o tempo inteiro no hospital. E aí, às vezes, as pessoas simplesmente passam por cima disso. E isso fere, né? Fere, machuca as pessoas. Então, você tem que dar a oportunidade e ali conversar com a pessoa. Dá a oportunidade de dialogar com ela. E se dá a oportunidade também. Porque quando você abre para a pessoa, dá a oportunidade, ela também vai perguntar para você. E você também vai conversar, vai ali expressar aquilo que você está sentindo naquele momento. E isso é maravilhoso, né, irmão Júnior? Isso é. Ter esse momentinho não custa nada. Tudo bem, como o irmão está? Para ouvir: oi, tudo bem, como eu estou? Não custa nada. Você vai demorar um minutinho e talvez vai salvar a vida de alguém só de você parar para ouvir ela. Vamos voltar lá em Lucas, capítulo 10, agora versículo 31. Vamos analisar um pouco mais sobre essa parábola do bom samaritano. No versículo 31, fala assim, ó: e ocasionalmente descia pelo mesmo caminho certo sacerdote, vendo, passou de largo. E de igual modo também um levita chega naquele lugar, vendo, passou de largo. Aqui nós vemos que um homem sofreu com salteadores e estava meio morto. E passando ali do lado, passou um samaritano, passou um sacerdote ali, ele olhou, tinha o dever de ajudar e passou de largo. O que quer dizer passar de largo? Passou longe. Fingiu assim: quando eu tô passando no meio da rua e eu conheço aquela pessoa, mas eu não quero cumprimentar, eu passo de largo, eu finjo que eu nem estou olhando, eu pego o celular, coloco aqui, isso é o passar de largo. E isso também foi o levita, ele olhou e passou de largo. Ele tinha o dever de ajudar, mas não parou. Só que, nesse momento, ele não foi inocente, ele foi conivente com este momento aqui. O sacerdote, o levita, foi conivente. E eu acho que quem aqui da área do direito, quem aqui conhece mais das leis, sabe que existe o homicídio por omissão. Já ouviram falar homicídio por omissão? É quando você não coloca nem sua mão, você não faz nada, mas você vai ser condenado por homicídio por omissão. Salva-vidas. O salva-vidas, ele pode ser condenado por homicídio por omissão. Ele tem o dever de salvar você que está sendo afogado, só que se você estiver sendo afogado e o salva-vidas vê e não fazer nada, vai ser condenado por homicídio por omissão. E por que que eu falo isso? Porque nós somos os salva-vidas. Cada um aqui é um salva-vida. E se você pensar bem, a gente pode estar cometendo homicídio por omissão, não ajudando alguém que a gente está vendo, ele está ali afundando. Mas eu vou deixar. Não vou colocar minha mão, eu vou deixar ele afundar. Não preciso disso. Eu sou o sacerdote, eu sou um levita. Eu tenho o dever de ajudar, mas eu não preciso. Eu não vou ajudar. Bom, Júnior, um exemplo prático, ocorre um acidente de trânsito e só está você ali, e você não é médico, você também não tem treinamento de primeiros socorros, mas é todo dever de todo cidadão, quando acontece alguma coisa assim, se você viu, o que você deve fazer? Qual a primeira ação que você pode fazer? Mesmo não sendo médico, não sabendo nada de primeiros socorros, quem sabe? Sinalizar a área. Sinalizar a área, irmão Jeremias. O que mais? Sinalizar a área, e tem mais uma coisa que você pode fazer.
Pedir socorro. Pedir socorro. Você pega o telefone e liga para a emergência. A partir do momento que você sinalizou a área e ligou para a emergência, você já se livrou de qualquer processo, de qualquer coisa, porque você já ajudou aquela pessoa ali. Talvez você não consiga fazer mais nada, mas só de avisar quem consegue ajudar, quem consegue estar ali presente, você ajudou aquela pessoa e se livrou também. Você cumpriu o seu dever como cidadão. Então, quando vocês forem, muitos que já tirou carteira, eles orientam isso. Orienta a pessoa quando ocorrer algum tipo de acidente, você deve sinalizar e informar. Isso mesmo. Se você não fizer isso, você sofre um processo muito grande. E é igual eu estava falando, às vezes você não faz isso com seu irmão. Você está cometendo, você tem o dever de ajudar e às vezes você não ajuda. Mas olha só, não tinha o dever de ajudar. O samaritano era de outra cultura, não tinha dever nenhum. Levita, o sacerdote, tinha. Mas olha só lá no versículo 33. Mas um samaritano, que ia de viagem, chegou ao pé dele e vendo, moveu-se com íntima compaixão. E aproximando-se, atou-lhe as feridas, deitando-lhes azeite e vinho, e pondo seu animal, levou-lhe para uma estalagem e cuidou dele. Se a gente analisar o texto aqui, irmão Naftali, você vê que o samaritano, ele já carregava com ele atadura. Ele já carregava com ele azeite e vinho. Ele já carregava com ele algo para ajudar alguém. Então, a empatia quer dizer isso. Não quer dizer que eu vou ser empático naquele momento. Não, eu sou empático o tempo todo. Eu tenho que carregar comigo azeite e atadura. Eu tenho que ser igual o samaritano aqui, que parou naquele momento, não tinha nenhum dever, mas ele estava carregando com ele azeite e atadura para ajudar alguém. É isso que a gente tem que fazer. A todo momento, a gente tem que estar com azeite e atadura para ajudar alguém. Que é um outro exemplo muito grande de empatia. Analisando esse texto, eu parei para pensar sobre aquela oração do irmão Neville. Quando ele fala assim, Senhor meu Deus, que o Senhor ajude, e que o Senhor me ajude também quando estiver passando por situação semelhante. Ele se comoveu de íntima empatia daquele irmão naquele momento. Quando ele fala assim, que o Senhor me ajude, para eu também, quando estiver passando por situação semelhante, o Senhor possa me ajudar. O Senhor ajude ele e me ajude. O que, que o irmão Brana fala, irmão Naftali, nessa mensagem? Foi no Pão Diário de quinta-feira a mensagem O Cego Bartimeu. Parágrafo 60, não temos ainda essa mensagem, mas ela foi citada ali no Pão Diário. O profeta diz assim, vocês sabem, como servo de Deus, vocês devem observar o que estão fazendo, porque são epístolas escritas, lidas por todos os homens. Vocês, cristãos, sempre estejam dispostos a dar uma mão ou fazer algo para ajudar alguém, tornar a vida um pouco mais agradável para eles, enquanto estão, você diz, bem, eu não tenho o dom de cura, você não tem que ter, pelo menos ofereça algo, ofereça uma oração, faça alguma coisa. Faça-os sentir, faça o melhor que puder por eles. De qualquer maneira, não dê as costas a ninguém. Não importa o que seja, mesmo que o tenham maltratado, faça mesmo assim. Se não puder fazer de coração, então você deve vir ao altar e ficar até que esse espírito entre em você, de modo que de coração você possa amar aqueles que não o amam. Aí é quando Deus responderá a sua oração, pois quando houver qualquer coisa em seu coração, se eu conceber iniquidade em meu coração, então Deus não me ouvirá. Foi o que Davi disse, e isso é verdade, ele não ouvirá. O profeta falando, se eu não puder fazer nada para o meu irmão, ofereço uma oração, mas sempre esteja com o braço para puxar ele para dentro. É isso que quer dizer empático, você está com o azeite e a atadura para sempre puxar ele para dentro, para sempre salvar ele. E se você não pode fazer nada naquele momento, ofereça uma oração. Às vezes é melhor que o pelo menos, irmão Naftali. Não faça o pelo menos, você está aí, você tem saúde, pelo menos isso. Não, ajude ele, ajude o seu irmão que está ao seu lado. Amém. Pastor Mauro. Vamos passar, pastor Mauro.
Pois é, bem na hora de estar vindo para a igreja, tivemos uma torrencial chuva, né? Muita chuva. Estava até difícil de dirigir, né? Muita chuva, mas não impediu de nós estarmos aqui nesta tarde, né? Nesta noite. Isso é muito bom ver essa dinâmica, esse ânimo. São João diz: eu vos escrevi jovens porque sois fortes. E nós somos fortes, né? E como disse de manhã, qual lugar? Qual um bom lugar que nós poderíamos estar agora? Qual? Nessa cidade aqui, né? Não tem turismo nenhum em Anápolis. Turismo qual? Nenhum. Só tem um tal de Ipiranga, parque. Vejo graça nenhuma, não sei para evangelizar, né? Pensou você sentado lá no Ipiranga agora, no banco daquela, credo, né? Ficar fazendo o quê lá? Ficar no Ipiranga. Então, na chuva. Então não tem lugar melhor do que esse aqui, não. Hoje eu tive muito atendimento, fiquei até quase 2 horas da tarde. E uma jovem deu testemunho, disse: eu fiz a minha graduação, passei, atravessei a faculdade, do jeito que eu entrei, eu saí. Estou aqui, nunca fui tocada, estou de boa consciência e posso me casar. Em outras palavras, ela disse, nós conversamos, né? Posso me casar com o moço que amanhã pode ser pastor. Nada impediria, né? E depois outra jovem nos falou de uma pessoa amiga de uma irmã dela que se suicidou agora recente. Ninguém esperava. Suicidou-se. E aí eu pensei, falei com elas, falei: está vendo o assunto de hoje, que a mensagem faz a cabeça? Oxalá todos os jovens que estão do mundo aí tivessem a cabeça feita pela mensagem, não estariam suicidando, não. Estaria aqui cantando igual vocês estão cantando. Essa mensagem faz a cabeça, mas é claro que faz, ora, é claro que faz. Se a mensagem não fizer, outra coisa vai fazer hoje. Você tem que estar, graças a Deus, minha cabeça está feitinha. Fizeram lavagem cerebral, graças a Deus que a mensagem fez uma lavagem cerebral na minha cabeça. E eu sou a moça mais feliz do mundo, o rapaz mais feliz do mundo. É a melhor qualidade de vida que existe é na mensagem. Pense suicídio, não, eu quero é viver. Eu amo a minha vida. Eu amo a minha vida. Cada jovem tem que dizer isso. Eu amo a minha vida. Então, realmente, lava o cérebro. Lava, tira esses pensamentos, esses pânicos, essas loucuras de suicídio que virou uma onda no meio dos jovens. Lava o cérebro, lavou minha cabeça, lavou meu coração, lavou minha alma, lavou meu espírito, lavou tudo. E 24 horas por dia a palavra está me lavando. Não é só o cérebro não, está me lavando completamente. O corpo também, que é templo do Espírito Santo. Agora, depois de uma chuvona dessa aí, né, veio a mocidade aqui, ó. Animada, cantando, louvando. Eu fico feliz em pensar assim, vocês têm a cabeça feita. Têm a cabeça feita com a coisa certa. Foi numa médica, lá em Ribeirão Preto. Ótima, ótima. Só que eu fiquei com dó de quem estava esperando lá fora, porque aí
o assunto não terminava, né? Até que eu cortei o assunto. Ele entrou na área da medicina, eu entrei na área espiritual e fomos longe. Mas eu notei uma coisa, enquanto ela está falando dentro da ciência, a gente vai dando graças a Deus pela mensagem, pelo que nós estamos ensinando. Ela está falando na ciência, na medicina, ela trabalha com constelação, comigo ela não mexeu com isso não. Eu trabalho com constelação e astros e coisas. Mas assim, enquanto ela estava na área clínica, ótimo, ótimo, ótimo. Maravilhoso. Quando entrou no assunto espiritual, aí eu falei, doutora, a senhora vai passar os exames para mim fazer? A senhora vai passar os exames? A senhora passa os exames, logo eu volto com os exames para a gente. Porque quando entrou no assunto espiritual, ai, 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 não dá não, não dá não. Aí você diz assim, graças a Deus, pelo sétimo anjo. Ela foi falando, foi falando, foi falando, de repente ela diz, todos nós viemos do Big Bang. Morreu o assunto. O que é Big Bang? Morreu o assunto, acabou. Nem que é isso, para falar a verdade. Vocês sabem, o Caleb sabe que ele está indo. Aí ela me disse assim, se sua mãe teve um aborto, essa criança foi abortada, ela é um anjo lá no céu, rogando a Deus pela família aqui na terra. Falei, é doutora, ela é um anjinho lá, é doutora, nossa, ela é um anjinho lá no céu, rogando pela família. É, que coisa, hein? É doutora, até logo. Logo eu volto. Logo eu volto com os exames. Né? Vamos para a área clínica, né? Vamos tratar, vamos falar de saúde. Mas as nossas crianças aqui, ó, põem qualquer doutor desse no bolso. Nós viemos de Deus, vamos voltar para Deus. Nós viemos de Deus, existimos em Deus e vamos voltar para Deus. O dia que Deus quiser nos levar, Ele vai levar. Não precisa você adiantar não, deixa que leva. Aí, dá tempo mais, né? É Êxodo capítulo 8, 5 minutos. Quer ver como é que dá? 5 minutos. A praga das anãs. Depois disso, o Senhor a Moisés, entra a Faraó e diz-lhe, assim diz o Senhor, deixe o meu povo para que me sirva. E se recusares deixá-lo ir, eis que ferirei com rãs todos os teus termos. E o rio criará rãs, que subirão e virão à tua casa e ao teu dormitório, e sobre a tua cama e às casas de teus servos, sobre o teu povo e aos teus fornos e às tuas amassadeiras. E as rãs subirão sobre ti e sobre o teu povo e sobre todos os teus servos. Disse mais o Senhor a Moisés, dize a Arão, estende a tua mão com a tua vara sobre as correntes e sobre os rios e sobre os tanques e faz subir rãs sobre a terra do Egito. E Arão estendeu a sua mão sobre as águas do Egito e subiram rãs e cobriram a terra do Egito. Então os magos fizeram o mesmo com seus encantamentos e fizeram subir rãs sobre a terra do Egito. E Faraó chamou a Moisés e a Arão e disse, rogai ao Senhor que tire as rãs de mim e do meu povo, depois deixarei ir o povo para que sacrifique ao Senhor. Moisés disse a Faraó, tu tenhas glória sobre mim, quando orarei por ti e pelos teus servos e por teu povo para tirar as rãs de ti e das suas casas de sorte que somente fiquem no rio. E ele disse, amanhã. E Moisés disse, seja conforme a tua palavra, para que saibas que ninguém há como o Senhor nosso Deus. Ninguém há como o Senhor nosso Deus. Não é Big Bang não.
Ninguém há como o Senhor nosso Deus. E as rãs, vamos falar isso, gente? Isso é bonito, vamos. E ninguém há como o Senhor nosso Deus. E as rãs apartar-se-ão de ti, e das tuas casas, dos teus servos, do teu povo, somente ficarão no rio. Então saiu Moisés e Arão de Faraó, e Moisés clamou ao Senhor por causa das rãs que tinha posto sobre Faraó. E o Senhor fez conforme a palavra de Moisés, e as rãs morreram nas casas, nos pátios e nos campos. E ajuntaram-nas em montões, e a terra cheirou mal. Vendo, pois, Faraó que havia descanso, agravou seu coração, e não os ouviu, como o Senhor tinha dito. Disse mais o Senhor a Moisés: diz a Arão, estende a tua vara e fere o pó da terra, para que se tornem piolhos por toda a terra do Egito. E fizeram assim, porque Arão estendeu a sua mão com a vara e feriu o pó da terra, e havia muitos piolhos nos homens e no gado. Todo o pó da terra se tornou em piolhos em toda a terra do Egito. Está vendo? Todo o pó da terra se tornou em piolhos em toda a terra do Egito. E os magos fizeram também assim com seus encantamentos para produzirem piolhos, mas não puderam. E havia piolhos nos homens e no gado. Então disseram os magos a Faraó: isto é o dedo de Deus. Porém o coração de Faraó se endureceu e não os ouvia, como o Senhor tinha dito. E disse mais o Senhor a Moisés: levanta-te pela manhã cedo e põe-te diante de Faraó. Eis que ele sairá às águas e diz-lhes: assim diz o Senhor. E diz-lhe: assim diz o Senhor, deixa ir o meu povo para que me sirva. Porque se não deixares ir o meu povo, eis que enviarei enxame de moscas sobre ti, sobre os teus servos e sobre o teu povo, e as tuas casas e as casas dos egípcios se encherão destes enxames, e também a terra em que eles estiverem. Naquele dia eu separarei a terra de Gósen, em que meu povo habita, a fim de que nela não haja enxames de moscas, para que saibas que eu sou o Senhor no meio da terra, desta terra. E porei separação entre o meu povo e o teu povo. Amanhã será este sinal. E o Senhor fez assim, e vieram grandes enxames de moscas à casa de Faraó e às casas dos seus servos e sobre toda a terra do Egito. A terra foi corrompida destes enxames. Então chamou o Faraó a Moisés e a Arão e disse: ide sacrificai ao vosso Deus nesta terra. E Moisés disse: não convém que façamos assim, porque sacrificaríamos ao Senhor nosso Deus a abominação dos egípcios. Eis que se sacrificássemos a abominação dos egípcios perante os seus olhos, não nos apedrejariam eles? Deixa-nos ir caminho de 3 dias ao deserto, para que sacrifiquemos ao Senhor nosso Deus, como ele nos dirá. Então disse Faraó: deixar-vos-ei ir, para que sacrifiqueis ao Senhor vosso Deus no deserto. Somente que indo não vades longe, orai também por mim. E Moisés disse: eis que saio de diante de ti e orarei ao Senhor. E estes enxames de moscas se retirem. Que estes enxames de moscas se retirem amanhã de Faraó, dos seus servos e do seu povo. Somente que Faraó não mais me engane, não deixando ir a este povo para sacrificar ao Senhor. Então saiu Moisés de Faraó e orou ao Senhor. E fez o Senhor conforme a palavra de Moisés, e os enxames de moscas se retiraram de Faraó, dos seus servos e do seu povo, não ficou uma só. Mas endureceu o Faraó ainda esta vez no coração, e não deixou ir o povo. Pois é, se não a maioria, muitos chegaram já com a reunião
em andamento. Então, o lanche já teve, né? Então agora já vai soltar a música de meditação, solos de meditação. Se alguém precisa ir lá fora, por favor, não vá conversar lá fora. Não dá tempo para isso mais. Já vai começar o culto, já tivemos o intervalo, já comemos, já lanchamos. Mas se precisar de ir, que essa idinha lá seja bem rápida, volte, vem descansar, meditar em silêncio, interceder pelos nomes que aparecem aí. E aí vamos dar continuidade ao culto desta noite, irmão Naftali. Irmão Pedro Henrique, para a oração de encerramento, né, aproveite esse tempo, esse momento de meditação, igual o pastor disse, para orar, para interceder para os irmãos necessitados. Pai Celestial, muito obrigado, Senhor, por mais essa tarde tão abençoada com esses jovens. Para muitos deste mundo, nós somos estranhos, mas o mais importante é que para Deus nós não somos estranhos. Muitos jovens estão se suicidando, mas nós estamos aqui só esperando o arrebatamento. Que o Senhor continue nos abençoando por mais essa semana que está se iniciando. Em nome do Senhor Jesus, amém. Amém. Deus abençoe, irmão Pedro Henrique. Deus abençoe a todos e até domingo próximo. Vamos ter agora um momento de meditação.